Eu trouxe essa potra aqui que é minha mesmo, mas além de ter essa potra, eu tenho um centro de treinamento em Ponto Porã de cavalo de laço. E a expectativa é sempre muito boa, né? Ainda mais aqui da Aquidauana. A gente teve o ano passado aqui, foi um baita de um leilão e esperamos que esse ano seja melhor ainda, cada ano sempre melhorando mais. E é aí, a expectativa é sempre boa, que vai ser um baita de um negócio aí para todos. Esse ano cada ano é melhor, né? Esse ano vem uma linhagem muito boa. Tem essa potra minha que é de uma linhagem muito boa, que tem o pai campeão Potro Futuro de laço, mãe que é uma filha de um campeão. Tem, entre vários ainda, tem potras aí de pai importado, de pai produtor nos Estados Unidos, que vem produzindo aqui no Brasil. Eu acho que aqui da Aquidauana só tem mais a crescer no mundo do cavalo, no intuito cavalo de laço ou de várias modalidades, né?